traffic and I was late. I was standing at the bus stop, it was cold and started to rain. I'd lost my luck in some place, but I don't care, I'll do my way. My clothes don't wear dirty, and my hands just started to shake. My shoes are full of water, I have no, don't know where to stay. I've lost my luck in some place, but I don't care, I'll do my way. Full of water, I have no, don't know where to stay. I've lost my luck in some place, but I don't care, I'll do my way. Hey, Mr. Driver, drive a fast, don't make me wait. Hey, Mr. Driver, drive a fast, don't make me wait. You better make the wheels get burning, I got a girl on me today. Acústicos e Valvolados, um som muito legal. Toda terça-feira vai acontecer isso aqui no programa. As bandas gaúchas, talvez algumas nacionais, virão ao programa para tocar som, mandar som todo o programa para vocês. Peço desculpas aos telespectadores, porque eventualmente algumas bandas falam alguns palavrões no ar, alguém liga reclamando, mas a gente pede desculpas, foram forças de expressões, palavras mudadas morfologicamente pelo tempo e pela gurizada. Falou? Seguinte, telefone, falar em telefone, tá aqui, ó. A Andréia, do Menino Deus, quer saber o seguinte, por que que vocês compõem em inglês? Pergunta tradicional ali, polemizando, Rafael, por favor. É que, na real, a gente tá trampando alguns sons, né, em português, inclusive, fora o Minha Fama de Mal, do Erasmo, a gente vai lançar uma nossa, né, então, quer dizer, como a gente sempre tocou em inglês, assim, para passar pro português, assim, tu tem que, né, meio que estudar. Mas é mais bem. É mais fácil... cantar em inglês, para compor, colocar poesia, não sei qual é que olha, é. Eu não sei, porque daí as composições é com o Paulinho. E o Paulinho tá lá atrás da bateria. E outra coisa, não, assim, não, mas, velho, saindo da polêmica... Vai lá, então. Saindo da polêmica, Rafael, já vou te dizendo aqui que já tem outro telefonema, querendo saber se tu tem namorada. Ai, fãs do programa Radar, se tem namorada e pede para te tirar os óculos para ver se a tua fama de mal é verdadeira ou não, cara. Qual é que é? A galera tá pedindo pra te tirar os óculos pra saber se a tua fama de mal é mesmo verdadeira. É verdadeira, né? Olha só o meu zoinho. É verdadeira. Fama de mal, não sei, mas fama de chave. Tá, não, não, mas nós tava falando das composições, né? Vamos lá, microfone. Vai lá, Pauli. É que, na real, o lance das composições é que a gente começou já trabalhando em inglês, porque a referência nossa, na época, era mais os clássicos do rockabilly e tal, obviamente. Na verdade, foi um lance mais espontâneo, assim, rolou facilidade de compor em inglês, assim, rolou mais fácil, métrica e tal, a história das palavras funcionou mais. E agora, como o Rafael falou, que a gente está começando a trabalhar alguma coisa em português, né?
E o primeiro registro agora, o God Bless Your Ass, né, que é o nome do disco, e ele tipo pegou bem o início desse trabalho em português, né? Quer dizer, não significa que o Acústicos vá passar completamente o repertório português, mas agora a gente tipo já colocou a possibilidade de trampar com as duas coisas, né? Tu estava falando do rockabilly, assim, o Acústicos começou no rockabilly, mas não é uma banda de rockabilly, ou não, é? Não é. Tipo, é difícil, na verdade, definir, assim, mas a gente costuma falar em releitura, né? É óbvio que a gente agrega várias outras tendências e tal, mais de bolo de punk rock, assim, e tal, um lance do rock and roll de base, alguma coisa tipo Stones e tal, por esse lado também Ramones, nesse pique, alguma coisa de country, né? Não dá para dizer que é clássico, na verdade, isso com certeza não. Então, tá falando em clássico, eu vou pedir agora pro Rafael recolocar o microfone no lugar, porque... Clássico, a gente segue aqui no programa Radar com Acústicos e Valvulados. Só para lembrar, o telefone daqui é 231-4755. Fala com o Radar, a gente está aqui esperando seu telefonema. Que você pergunta, Acústicos e Valvulados responde. Programa ao vivo agora, é só meter bala no show. Falou?